A Câmara Municipal de Porto Velho fez a entrega da moção de aplauso às coordenadoras do Projeto Tamar, projeto da Igreja Universal do Reino de Deus. Confira as imagens. Ele mostrou ali um pouco da história, né, do trabalho da instituição, e de maneira que a gente vê que precisa ainda avançar muito em políticas públicas relacionadas à mulher. Assisti um filme aqui que tem cena de violência, né, contra a mulher, onde você tem a Lei Maria da Penha, onde você tem a delegacia da mulher, né, que as mulheres reivindicam que tem atendimento 24 horas, mas tem, né, testemunha de violência contra a mulher. E na maioria dos casos das violências contra as mulheres, envolve a droga e principalmente o álcool. Nesse ideal que eu sempre apresento e defendo, eu quero parabenizar a Igreja Universal do Reino de Deus, para parabenizar todas as pessoas que fazem esse mesmo trabalho e dizer da honra e do prazer de estar aqui na tarde de hoje para poder prestigiar essa justa homenagem. O Projeto Tamar é um projeto que atende aí as mães solteiras, especialmente as adolescentes. A gente sabe aí que, infelizmente, tem tido muitas mães aí envolvidas em drogas, muitas mães adolescentes, né? Mães que, inclusive, por causa da sua gravidez precoce, acaba muitas das vezes até mesmo sendo expulsa de casa, tendo problemas aí com os pais, com a família. E o projeto Tamar é um projeto que acolhe essas mães, que dá o atendimento psicológico, dá o atendimento espiritual, dá o atendimento físico, assistencial. Então é um trabalho realmente muito importante e que tem atendido aí cerca de 700 a 1.000 mães mensais. E essa moção de aplauso é, na verdade, uma justa homenagem e um incentivo para que essas coordenadoras, que são voluntárias, que fazem esse trabalho diariamente, possam estar aí se incentivando e continuar fazendo esse trabalho e atendendo essas mães que tanto necessitam. Meu nome é Denise Dias, sou coordenadora do Projeto Tamar. E o Projeto Tamar aqui em Rondônia tem 2 anos e o nosso objetivo é cuidar de mães solteiras que chegam até nós fragilizadas, chegam até nós sem motivo para poder cuidar dos seus filhos, se cuidarem. E o principal objetivo do trabalho é o quê? Dar força a essas mulheres, ajudar essas mulheres a que chegam até nós, como eu falei, fragilizadas, e apoiar no sentido jurídico, no sentido emocional, no sentido social, ajudar essas mulheres, mães solteiras, ensinando elas a serem mães, a serem mulher e a se valorizar. O Projeto Tamar é um projeto, como está falando, é um projeto sem fins lucrativos. No momento, nós só temos 14 voluntárias. Todo o custo do projeto sai da gente mesmo, do nosso bolso. O nosso principal objetivo de estarmos aqui hoje é poder divulgar esse trabalho para a sociedade aqui de Rondônia, porque o nosso estado, se você não sabe, no norte, ele é o primeiro estado do Brasil onde tem a incidência de mães solteiras em maior número de adolescentes, é aqui em Rondônia. Então, o nosso objetivo é divulgar isso, porque é uma questão governamental, de ajudar essas meninas. E o que nós desejamos é o quê? Parcerias para poder dar um curso profissionalizante para elas, para que elas venham ter uma profissão, para que elas possam se manter, se cuidar. É o que a gente estamos aqui nesse objetivo. Meu nome é Flávia Vidal, eu sou assistente social do Projeto Tamar.
E nós trabalhamos com as mulheres que são mães solteiras e na maioria são adolescentes. Adolescentes essas que são fragilizadas, não têm perspectiva de vida. E no nosso trabalho com elas, nós enfatizamos o valor, que ela tem que se valorizar. A maior parte não tem apoio familiar, não tem emprego, não tem profissão, é de uma classe média baixa. E o nosso trabalho tem sido esse, trabalhar o valor da mulher. E nossas reuniões acontecem todo segundo domingo do mês, na Igreja Universal, no Templo Maior, na Joaquim Nabuco. Trabalhamos nas reuniões com essas mulheres sobre a importância delas educarem seus filhos, porque como a maior parte é adolescente, então elas têm muitas dúvidas, elas não sabem como educá-los. E isso é um problema muito sério para a sociedade. Então, procuramos atendê-las da melhor forma possível, tirar dúvidas, esclarecer, para que elas venham ser mães melhores, uma mulher com segurança, que se valoriza e que consegue ser uma boa mãe. É uma homenagem importante, uma homenagem que incentiva as coordenadoras desse programa a cada dia se dedicarem mais ao programa e a cada dia poderem levar o objetivo do projeto, que é oferecer uma qualidade de vida melhor às jovens que muitas das vezes acabam aí tendo uma má influência e acabam, às vezes, aí tendo um filho na sua adolescência e tem esse apoio. Com certeza a gente tem de parabenizar aqui o projeto, parabenizar a Igreja Universal do Reino de Deus e com certeza a gente faz votos que esse projeto ele a cada dia cresça mais e possa ajudar a população do nosso município de Porto Velho.